Tente passar pelo que estou passando. Tente apagar esse teu novo engano. Tente me amar, pois estou te amando. Yeah. Baby, te amo, nem sei se te amo. Gostou? Você gostou, né? Então, para ver mais, clique aqui no nosso canal do YouTube e aqui no canal do G-Show. Olá, me esqueci em que ano estamos.